escolheria a Davi pra ser um rei. Tão pequenino, um menino camponês, pastor de ovelhas pelos campos de Israel. Quem olhasse ele não imaginava um rei, ou muito menos um escolhido de Deus, um guerreiro separado pra vencer. Ciência consegue ver aquilo que o homem não vê. Mas o homem via um menino que tocava a sua harpa pelos campos e cantava. Deus via nele um verdadeiro adorador. Deus não escolhe o maior, capacita o menor quando ele quer usar. Deus não olha pra aparência, não há resistência quando decide operar. Contradiz a lógica humana, pois é soberana a sua vontade. Tira o escolhido, Deus traz à existência coisas que nunca existiu. Seu nome, meu irmão, ninguém ouviu falar. Se prepare, é você que Deus irá usar. Dessa vez é você, o escolhido da casa do rei, o menor da casa, exaltado por Deus. É o Mardoqueu que Deus vai exaltar. Dessa vez é você, o sonhador escolhido de Deus. Passou pela prova, mas prevaleceu. Irmão, acredite, dessa vez é você. Deus via nele um verdadeiro adorador. Deus não escolhe o maior, capacita o menor quando ele quer usar. Deus não olha pra aparência, não há resistência quando decide operar.